na braçada. Você vai andar sobre as águas, mas se mesmo assim você começar a andar e por causa do seu sobrepeso você afundar, você não pode desistir, porque senão o faraó arranca sua cabeça fora. Então eu só vou falar um negócio pra você: bata os braços, não desista, porque Jesus está com você e do outro lado você vai chegar. Então por favor, se mexe, por favor, vai na abraçada, que ele vai te ajudar. Vou na abraçada, só na abraçada, do outro lado vou chegar. Vou na abraçada, só na abraçada, Jesus vai me ajudar.